Voltamos eu e Andréa Baião e o Vagonite. Bem-vinda! Obrigada, meu Ela amor. Foi tão carinhosa comigo, gente. Aliás, eu tenho que mandar um beijo para Dona Maria e para o seu Milton Baião, que colocaram essa lindeza no mundo. Um beijo. Ela falou de vocês com tanto carinho, ó. Meu beijo para vocês também. Minha mãe sempre te assistiu aí nos programas de TV, sempre assiste. Que linda, fico muito feliz. Obrigada. Agradeço imensamente. Vamos começar a técnica, sobrando um tempo, a gente conta um pouco da sua história, sim, né? Porque sim. Você batalhou até, veio de Minas, sim, chegando em São Paulo, mas deu tudo certo. Graças hoje, a Deus. Canal no YouTube, quer dizer, a gente tem que batalhar, tem que persistir, que a coisa acontece. Com certeza, não desistir jamais. Jamais. Muito bom. Vamos lá? Vamos. Então, eu vou fazer um Vagonite hoje aqui no canal. Eu trouxe essa peça, que é essa toalha. Eu bordei. Aqui é uma toalha de banho. Ela tem 54 pontos de altura na vertical. E eu fiz esse gráfico com três cores, né? Eu tô usando aqui, gente, a linha Cleia, da uhum. Círculo. Tô usando o azul mais forte, o azul médio e o azul clarinho. Quem quiser fazer apenas de uma cor, pode fazer também, que fica bem bonito. Se quiser fazer com cinco cores, cinco tons, também fica maravilhoso. Vai deixar o gráfico pra gente. Sim, eu fiz aqui uma amostra. Eu tô usando o tecido aqui, gente, o tecido Vagonite da Estilotex. Aí eu bordei o avesso do tecido e desse lado aqui eu bordei o lado direito, porque as tramas do tecido é diferente. O lado direito do tecido, ele tem, a trama é composto por três fiozinhos. Uhum. É composto por três fiozinhos. E é diferente o lado avesso. Avesso. Principalmente na hora que for fazer os trabalhos, for cortar para fazer um caminho de mesa, é bom você já decidir logo se você vai bordar do lado direito ou se vai bordar do lado avesso, porque dá diferença, tá? Uhum. Você dobra o tecido ao meio duas vezes, né, para achar o meio do tecido, né, horizontal e vertical. E eu já iniciei aqui o meu trabalho, né, para dar tempo de mostrar direitinho. Então, gente, o espaço entre um motivo e outro é de 13 pontos. Aqui eu tenho 13 pontinhos. Estou usando uma agulha sem ponta, número 24, mas pode ser da preferência de vocês. Aqui eu vou pular, ó, essa trama do tecido na vertical e vou pegar a próxima, ó, também na vertical. E já pego uma à frente, fazendo assim dois pontinhos. Aqui são três pontos da primeira carreira, Esse gente. Lado é o avesso? Esse aqui é o avesso. É o avesso, as tramas são mais tá. parecidas com etamina. Uhum. Aí a gente pula essa trama na vertical e aqui eu vou pegar uma sequência de 13 pontinhos. Tendo gráfico em casa, gente, fica muito mais fácil, né? Para vocês seguirem direitinho o desenho, né? Vai ficar no nosso Instagram. 7, 8, 9, 10, 11, 12... Ó, 13 pontinhos. E vou fazer esse mesmo motivo, ó. Pula uma trama, pega três, tá? A gente quer três pontinhos. E aqui é uma sequência. Como aqui já tem o meio, eu vou pular para a próxima carreira, tá, pessoal? Tá. Ó, vou cortar aqui a linha. Vou começar aqui no cantinho. Lembrando, pessoal, que o arremate, quem vai fazer esse bordado aqui nas toalhas de banho, pano de copa, o arremate é dentro da bainha da toalha, tá? Não tem nó, não tem nada disso. Então, agora eu venho na próxima carreira, ó, e pego todos esses pontinhos aqui que sobraram, como se fosse a lateral da minha toalha. Vou subir, ó, vou pular uma trama na vertical e pego duas tramas. Agora eu subo. Eu pulo essa trama também na vertical, na direção da última trabalhada, e pego dois pontinhos lá em cima. Vou descer, vou pegar dois pontos, e aqui eu já tô formando um novo desenho, né? Um motivo. Uhum. Inclusive, Cláudia, eu tenho no meu canal no YouTube a técnica do casucci, que eu transformei os gráficos em vagonite tradicional. Que o casucci, ele é indiano, né? É um bordado indiano com avesso perfeito, né? O avesso dele fica da mesma forma. Ela teve duas mestras, a Leila Jacó, falecida, tão querida, e Valquíria Campanelli, exatamente, uma outra pessoa incrível também. Que mestras, não? Com revistas, né? Acompanhando nas TVs.
E aqui, pessoal, é só você dar a sequência. Aí eu tenho esse gráfico aqui, ó, vou mostrar de pertinho aqui para vocês, que eu bordei. Então, essas duas primeiras carreiras que eu fiz aqui, eu estou usando esse azul royal. Agora, as duas próximas carreiras é com esse azul médio. Esse azul médio. As duas próximas carreiras é a mesma coisa, é a repetição do que eu fiz aqui. Então, é só repetir essa primeira carreira aqui com três pontinhos aqui em cima. A segunda carreira é repetição, que é essa aqui. E depois, as últimas duas carreiras é com esse azul clarinho. Será que vai dar tempo da gente mostrar? Vamos lá. Então, tá bom. Então, vou Bora lá. colocar a linha aqui na agulha. Ó, já tô com a linha aqui. Vamos lá. Eu tenho esse passo a passo lá no meu canal. Eu mostrei todos os pontinhos. Quem quiser visitar meu canal lá no YouTube, é Você Andréia tá com Baião. Andréia Baião, Andréia né? Baião Bordados Manuais. Tem Andréia mais de Baião, bordados 250 manuais. aulas. Quem diria aquela menina que veio lá da roça de Minas Gerais, chegou em São Paulo, né? Cheguei aqui, nem imaginava que eu fosse bordar, que eu fosse ter A avó canal no ensinou, que ela me YouTube. contou, né? E ela foi trabalhar com outras coisas, de repente o bordado veio, aquela vontade, falou, ah, eu vou voltar pro bordado. E foi, se desenvolveu. É, aí o canal no YouTube surgiu porque eu já ensinei muitas pessoas bordar, eu dava aula também, e minhas alunas pediram, Andréia, faz um canal, faz um canal. Só que eu não sabia gravar, não tinha um celular adequado, mas aí, com toda a dificuldade, eu fui fazendo os primeiros vídeos e teve curtida, teve visualização, comentário positivo. Aí eu me empolguei e hoje já somos 76 mil inscritos no meu canal no Queridinha, YouTube. parabéns, querida, parabéns. Agora a gente vai fazer a segunda carreira, que também é muito fácil, é repetição, ó. Vai pegando todos os pontinhos aqui na lateral. Aqui eu pego dois pontos. Aqui novamente, ó, eu pego apenas dois pontinhos, pulo um pontinho, pego dois. Quem está começando, você acha interessante riscar esse gráfico com lápis? Ai, não tem necessidade de caneta Não, só fantasminha. contar O mais mesmo, né? importante aqui é a primeira carreira. Fazendo a primeira carreira certinho, todas as outras vai dar certo. Porque Ok. esse espaço aqui, a primeira carreira, tem 13 pontinhos. Então, não pode ter, aqui não pode ter nem 11, nem 14, senão as próximas carreiras fica errado. E descobrir o erro, gente, não pode ter preguiça de desmanchar. Eu já desmanchei de rasgar o tecido, gente, porque não dá para dar continuidade, porque vai perceber, ó. Inclusive, eu errei aqui, ó. Tá vendo? Foi até bom que eu errei aqui para você ver, ó. Não tem como continuar. Então, vou desmanchar, é muito fácil, é só passar a agulha aqui por dentro das tramas do tecido. A gente está trabalhando aqui entre a trama e o Ó. tecido. Não tem avesso, viu, gente? Como a gente tem pouco tempo, viu, Andréia? Sim. Se você quiser terminar, finalizar com alguma parte que você acha Ah, importante, então, né? agora seria duas carreiras, repetição do azul clarinho. Azul Então, não tem clarinho. necessidade, eu vou fazer aqui, ó, aqui eu bordei no avesso, né? E agora aqui eu vou bordar do lado direito. Então, vou fazer essa última carreira, gente. Quando vocês finalizar com o azul clarinho, a gente vai vir, ó, pegar aqui duas tramas, ó. Cada trama é composta por três fiozinhos. Por isso que fica delicadinho. Que Ó. delícia, não? Dá para fazer trabalhos super Aí aqui a bonitos. gente já passa dentro das tramas do tecido, ó. E aí é só seguir o gráfico bordando, que vai ficar um trabalho lindo. Essa aula aqui tá no meu canal do YouTube, tudo bem Nossa, mas deu para pegar explicadinho. muito bem. E aí é só seguir os pontinhos que vai ficar dessa forma. E o cassute, aqui você fez a variação de vagonite, né? Olha o cassute aqui. Não sei se eu posso. Aqui, né? Ó, meus meninos, olha que coisa É, linda. você pode observar que o gráfico do casute, ele tem Cazuti. essas formas diferentes, né? Aqui em cima eu fiz um balãozinho, eu modifiquei o gráfico, tá? Para virar um vagonite tradicional, eu modifiquei o gráfico todinho. Ficou E aqui bárbaro. atrás também, ó, não tem avesso. Não tem Uau, que avesso. espetáculo, mulher. Assim como
os outros também não têm. Parabéns. Obrigada. Olha que curso bacana. Já vou passar o YouTube dela, é Andréa Baião. A gente vê também o Instagram. Olha que bacana. Kit bordado encanto. Ah, Diva Bonite. Comadre linda, 2 metros de vagonite. Tá bom pra você? Ó, quanta coisa que você não vai bordar em casa. 2 metros de vagonite branco. Um bastidor número 16. 9 linhas, Cleia, que são ideais para fazer vários tipos de bordado, entre eles o vagonite. Mas tem uma diferença aqui nas metragens. Eu tenho 4 linhas, Cleia, cores diversas, de 125 metros. 5 linhas, Cleia, inclusive essa aqui mesclada, que está super bonita, 750 metros. Já falei do bastidor número 16 e, muita atenção, vão 2 apostilas de vagonite, mais um livro com vários gráficos falando sobre a história do bordado, não só do vagonite, mas do bordado de uma forma geral. Então eu tenho aqui muito material. Quem tem casa tá assim, ai, Cláudia, abre essa apostila que eu quero ver um desenho bem bonito. Olha que espetáculo, toalha monocromática. Olha o tamanho dos gráficos aqui. Olha que qualidade de materiais aqui no Etamine, ó, que vai chegar na casa de vocês. É a nossa vitrine do artesanato. Lembrando que compras... E 3 agulhas, acho que eu não falei das agulhas, são 3 agulhas também. Compras a partir de R$199,90 nesse mês de dezembro, não paga o frete, tá, gente? E ganha aquela sacola poderosa que eu já vou mostrar. Então, de repente, é uma forma de você comprar até mais kits ou mais produtos para dar de presente de Natal, começar muito bem o ano que vem, se presentear, mudar a vida, né? Porque o artesanato faz isso muito bem, ele modifica as vidas, né, Andréia? Com certeza. Para comprar esse kit vagonite encanto, QR Code, aponta o celular. Compre pelo WhatsApp. Lembrando que a vitrine parcela, tudo bonitinho para vocês. O WhatsApp da vitrine é 11 966 33 5510, tá bom? E tem o 0800-380-2000. Tudo aqui bonitinho comigo. Falei do frete grátis, acima de R$ 199,90. Leva junto a sacola vitrine, aprenda e faça. Aí acabou. Andréa Baião tá assim no YouTube e também no Instagram, Andréa Baião? Andréa.baião_oficial. Muito obrigada por obrigada. Ter vindo, foi um prazer. Obrigada prazer pelo seu carinho tão linda. Posso mandar um beijo para uma pessoa que me incentiva muito? Claro! É meu marido, o Alan, e meus filhos, o Brian e o Natan, que está sempre me incentivando com o canal, e para todas as minhas seguidoras lá família do canal. Família tudo, que e estrutura. Tem bastante meninos bordando comigo no adorei. YouTube. Adorei! Estão crescendo cada vez mais. Yes! Olha, o nosso carinho, o nosso beijo chegando aí para vocês. Muito obrigada. Vamos mandar um beijo juntas, ó.